Hoje eu vou fazer. Oi, gente. Hoje eu vou ver o que oferece para eu a Blizzard. Cadê? Que é o Blizzard. E ontem eu ganhei uma pata no giro, se vocês não sabem, né? E ó, aqui, ó, a Blizzard eu troquei para Speed, que é bem melhor. Então vamos ir para outro servidor, que aqui não tem quase nenhum servidor, quase nenhum cara, né? Então, bora. E eu já vou... Gente, já entramos em outro servidor. E eu já vou treinar com algum cara, né? Aí. Aqui, aí. Vamos ver. E eu vou oferecer, vou lá. Botei. Você botou uma domínio. Bota aqui. ADD, né? Porque tem que adicionar mais. Domínio não dá, né? Domínio não dá não. Eu ouvi falar que domínio é muito ruim. Sai fora. Gente, vocês estão vendo que eu farmei muito, tô no nível 1500. Tô no segundo CIA já. Não, terceiro, quer dizer. Eu tô querendo chamar aquele cara aí, ó. Que vai vir. Pra gente fazer trade. Mas já volto com vocês. Deixa eu ver. Tem um, acho que... Chegamos aí no servidor. Servidor, né? Outro servidor. Então a gente já chegou aqui, ó. Ava do Box Fruit. Aí só fez aquela trade, gente. Então tem que fazer mais trades, né? Então vamos. Tá aqui. A gente já renasceu. E tem alguma pessoa? Eita, eu vou chamar essa pessoa pra trade. Tá tirando fruta. Pera aí, deixa ela girar uma fruta aí pra me chamar. Vou aproveitar também, posso girar uma fruta. Né? Tá bom. Vamos deixar aqui. Vem aqui, ó. No estilo não, né? Por favor, me dá uma fruta aí, né? Que ele deu a fruta. Agora, obrigado, você já me deu. Aí vem uma fruta muito boa. A Giro! Você vai fazer qualquer coisa com a Giro. A fruta é melhor do jogo. Vamos. Eu ganhei o dinheiro rapidinho, não tô nem preocupação. Vamos. Olha aqui, ó. Blizzard, o que você me dá com a Blizzard? Nada. Desumilde. Vamos. Não, o cara do Catacuri. Venha! O cara nem vem. O cara não quis nem conversa, ó. Que isso? Ave Maria. Quer ver? Ganhei rapidinho. Ai, meu Deus do céu, ninguém vai trade. Pera aí. Oxê. Que aqui não, as meninas são muito humildes mais do que os meninos. Porque tem uma quase que me deu uma bunda por uma Quake. Aqui, ó, Blizzard. Ela já tem pata. Rapaz, eu acho que ela tava oferecendo Blizzard. É por isso. Eu ficar aí. Alguém. Cara, aí, ó, esse, vem, trade. Vou sentar aqui, eu vou mandar trade. Peraí, eu botei a trade. Aí, diz pra você aí. Leopardo? Não. Vai Blizzard também. Sai fora, cara. Só uma sombra não dá.
Eu já tenho Blizzard. Ah, rapaz, porque que assim tem tão... O cara tinha Leopardo, eu trocava por um estrondo, sei lá. Estrondo e minha Blizzard. Eu tenho aqui, ó. Eu tenho uma fruta de sobra aqui para trade, ó. De sobra e os caras não aceitam. Tô querendo essa presa de vampiro aqui, tem que ter muita. Então eu vou ter que anotar ele aqui do segundo C pra eu conseguir, mas não. Pera aí. Tô querendo ir uma raidzinha. Ah, que mentira, cara. O que tá acontecendo nesse mundo? Todo mundo é desumilde. Por que tem essa voz na minha cara aqui? Será que eu vou uma raid? Vou chegar lá. Eu vou pagar a raid. Vamos lá. Gente, eu vou parar aqui de novo porque o cara me matou. Pera aí, vou aqui nesse. Aqui me dá. Vou botar. Ele já me trocou, vou botar Blizzard. Bota alguma coisa aí, fio. Vou botar fio então pra você aí. Eu dou. Aqui, ó. Tem um monte de fruta aqui pra trás, tem 4 já. Vou botar. Tô com muito desumilde. Eu posso dar uma fruta aí. Voltei, gente. Tá bom. Fazer as trades aqui. Vamos fazer as trades, né? Aqui. Aí tem que fazer as trades com as pessoas. Tô fazendo aqui, ó. Então, esse cara aqui, ele não trocou ainda comigo, então vou botar. Então, acho que eu vou falar que vou botar. Eu botar uma graft. Tá bom. Recupera fio, não fio. Ai, rapaz, não. Graft é muito ruim. Ai, não, cara, eu nem botei nada, sai fora. Aí esse cara aí não troquei ainda. Botar Blizzard e domínio. Bota aqui uma desse daqui. Eu já aceito. Cara, o cara tá pensando que domínio é boa. Os caras ainda que três. Você tem fruta, hein? Você tem fruta. Você dá isso e isso. Então, uma dessas. Você vai fazer o quê? Sai fora. Tá bom, cara. Não. Sai fora. Vamos. As pessoas oferecem pela Blizzard. Sai, peraí. Se eu botar Blizzard na mão, todo mundo vai querer, né? Tem cara aqui, ó. O cara tá Blizzard na fruta, eu já tenho. Não, eu vou botar só Blizzard, vai. Ok? Eu não falo inglês, só português. Tá podendo escrever aqui. O cara já tem fruta. Sai fora. Bota nada ainda, sai da cadeira. O cara tem graft, que ruim. Ainda tem uma bomba ali, ó, na mesa deles. Nossa, perdi minha giro por causa que eu dei reset naquela vez. Ela fugiu do cara. Aí aqui. Ah, não,
Tô oferecendo. Ó, quer ver que eu vou aceitar? Eu até duvido, peraí. Deixa eu botar tudo que... E vem aqui, ó. Pronto, ó. Eu vou aceitar, ó. E vai, só que não. Toma. Ele não vai aceitar minha trade, então eu não vou aceitar dele, né? Ah, não, cara. O cara já tem. Eu vou fazer só mais uma trade, vou para outro servidor e já volto, tá? E cheguei nesse servidor aqui. Então vamos lá. Cheguei nesse servidor aqui. Não foi nem... Demorou não, era nem pra ter pausado. Mas tá bom. Vamos lá, né? Aqui é trade. Vamos lá. Aí vai pegar aqui, botar uns piratas. A última trade. Deixa eu matar pra trade aqui. A última trade. Aí, ó. Vou botar aqui, ó. A Blizzard. Vendo? Boa. Vou botar mais aqui pra eu botar mais também. Botar mais alguma. Se quiser, posso dar mais. Então esse foi o vídeo. Espero que você gostar. Se gostou, deixe seu like, se inscreve no canal e tchau!